Oferecimento. Comprar nas Casas Bahia é sempre um final feliz. Ah, pois então você continua vendo a cabeça dele? Tô não, o miolo dele tá escondido atrás da carroça, sabe? Então, o que é que tu tá vendo, parafuso? Tô vendo os peitos dele, onde ele guarda de bebê. Ah, pois então, se me acerta um tiro bem nos peitos desse pau d'água pra esguichar a cachaça, vá? É agora, vereador. Vamos lá, pessoal. Atira nas paredes que vai poder distrair Zabedel. Se ele olhar, Juliana. Eu mato esse fio da égua, nem que tenha de levar a Venança junto. Vamos lá, pessoal. Fogo! Doutor Edgar, ó. Eu estou aqui para ajudar, apenas me ajudar, Baiana. Para de entrar, pessoal, para! Aquiles! Não atire em Venância, ela já sofreu demais. É na mão de todo mundo, inclusive na minha. Não atire na pobrezinha, não, não atire. Tá vindo longe, tá, Sofia? A senhora prefere que qual das duas que morre? Venança ou Juliana? Chega agora, pessoal. Vamos impedir que Zebedeu fuja pro trato do hotel. Sargento, cerca a saída dos fundos. É pra já, tenente. A hora dele tá acabando. Vamos rezar para São Jorge, que é o santo guerreiro, que há de salvar nossa Jatobá. Por glória do nosso padrinho Pai de Cis, que Deus o tenha. Calma, Freitor. A vitória final é sempre os que estão com Deus.
Mas ter fé e não perder a cabeça. Ô, Baiana. Deixa eu ver. Eu acho que nunca vi ninguém morrer de facada na bunda. Pois olha, fique sabendo que nenhum médico diria isso antes de assim averiguar minuciosamente a escoriação. Sim, o técnico pode ter razão, divina. Esse baiano envenenou essa faca. Encosta, querida. Mostrou suas corais. Promete ser perdoado pelo tenente aqui, mas quem vai ser tirano, hein? Esse bode velho traidor só comprovou que tudo nós já sabia, que é um cagão. Foi por isso que eu cortei um pedaço da bunda dele. Pra modo prejudicar, a única coisa que ele sabe fazer, que é se borrar de medo. Então, se o doutor saiu feliz, não foi? Pois pra mim, isso aqui não é um mero fermento, não. Isso aqui pra mim é uma condecoração de minha luta nesta guerra contra as forças do mal. Está aqui minha condecoração. Foi enquanto vocês discutem aí a condecoração do doutor, eu vou tratar de salvar a menina Venança. Vamos lá, coisa ruim. Até os pés. Mas só a cara dela que não ajuda. Filho de um cabrão. O que você quer de eu, hein? Eu só quero trocar por coisa melhor, viu? Coisa melhor que o grande senhor está preparando para quando você chegar nos infernos, filho de mulher rameira. Pois tu fecha essa boca, Baianinha. E agora nós vai para as trocas, viu? Vamos. Vem, vem. Zé Bedeu, aparece, desgramado. Aparece que agora é cangaceiro contra cangaceiro. Pois então, se é cangaceiro contra cangaceiro, contigo é que não pode ser, não é verdade? Por um modo, tu não é mais cangaceiro, não. Tu é namoradinho de macaco de coroné, fedido. Tu sorta a Venança, ou eu corto a cabeça dessa cabra safada. Pois, se tu me relar a mão, se tu me triscar na minha baiana, pois então eu vou te caçar no quinto dos infernos. Eu vou te matar, nem que seja na privada do inferno, seu bosta, bosta. Então, se tu vai ter de me matar agora, cabrocha, olha o que eu faço com a tua cabra safada. Olha, você me deu cobertura. Amigo, calma. Esse é dos maus, eu vou buscar. Poxa, eu tô do lado de vocês. Tu solta a Venança, Zé Bedeu. Ou eu completo o serviço. Zé Bedeu, não atira não, Zé Bedeu, que eu vou morrer também, Zé Bedeu. Não atira não. Ai, tenentinho de bosta. Chegou tua vez, sabe? Quem não morre não vê Deus.
José Luiz da Atena entrevista com exclusividade Edson Hudson. Que festa louca, que festa linda. Eles contam como tudo começou. Somente vim dizer adeus e partir. Neste sábado, 11:30 da noite, no coração do Brasil. Quer dormir tranquilo? Você acabou com esse filho de uma égua. Você destruiu o Zebedeu. Acabou tudo. Acabou tudo. Olha, Terana. Eu matei Zebedeu. Eu matei Zebedeu. Vambora, vamos revisar o carro. Vai revisar, pessoal. Estou dentro do pessoal da casa. Passa. Me deixa sangrar ele, que eu quero poupar. Nós ainda vai se divertir um pouco com esse cabra safado. Né? Vamos na noite. Onde é que você vai, Freitoto? Eu vou na casa do Nevinho ajudar no que tiver precisão. Fique aqui, Freitoto. Vai se meter no meio do tiroteio. E se aparece o cangaceiro armado na sua frente, o que você vai fazer? Vai lutar? Você é cangaceiro, é soldado? E cuidado com o homem lá em riba do depósito. Tá certo. Eu sou um soldado do exército de meu deusinho. Vem lá, mas cuidado, cuidado. Ai, que dor na mulher, está me queimando, filho. Estou em brasa. Filho, socorre, filho. Estou em brasa. Ai, que dor, filho. Ai, que dor, filho. Dina, tu morreu? Dina, tu morreu, Dina, morreu. Dina, tu morreu. Linda! Quer que avança? Avança, aqui, aqui nos Estados Unidos. Apoie. Apoie acertado, Zé Pedro, não é mesmo? Você tá bem? Estou. O Storzinha quase morreu pra te salvar. Fique quieto, homem. Verdade. Então, tu é meu herói. É, tchau. Não sobe aqui não, porque senão de janeiro morre. Ai, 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 ai
tá vendo demais, mas que coisa, Rosa. Cuidado. Ai! Mas tu é muito chorão, hein, Edgar? Eu duvido que tu deixe teus doentes orar assim. Ai! Ai! Ô, Rosário! Olha, faz o seguinte. Chupe. Chupar. É, chupar, chupar, chupar o corte, chupar o ferimento. Vá, chupe. Pra quê? Rosário, pra tirar o veneno, se é que tem veneno, né? Por favor, vá, chupe, chupe, chupe. Ah, não vou fazer isso, não. É por quê? Não vou pôr minha boca aí, não. Rosário, oh, minha burrinha, olha, por favor, não precisa engolir, não, oh, burrinha. Você pode cuspir, depois chupa e cospe, né? Tá? Morreu. Não vai brincar comigo. Não vai me bater. Não vai brincar com meu pisolinho. Não vai mais comer a cachaça. Morreu com minha culpa. Não. Não, não. Perto a roupa sua. Que hora, Pedro. Ele tá vivo. Ele tá vivo. Ele tá vivo. Morre, rapaz. Não faça isso. Sai que eu vou matar esse desgraçado aqui. Já que esse filho da Egra morreu, agora ele é prisioneiro do exército brasileiro. E tem que ser protegido. Vou ter. Proteger esse cabrunco. Esses macacos estão doidos aqueles. Eu vou matar esse filho de uma égua. Se você tentar, me mata, meu. Não faça isso, Aquiles. Se vocês matarem esse apetite, eu todos se igualam. Vão ser todos assassinos. O cabrunco tem que morrer também. Ele tem que ser julgado pela justiça. Justiça? Que é burro. Mas que justiça? Essa justiça que só condena os pobres? Que juiz é tudo ladrão, ideado de político e de coronel. No Brasil tem justiça, tenente Aquiles. Volte. Deixa eu acabar com esse porco apostemado. Se a justiça é ruim, nós temos que lutar por uma justiça melhor. Você acredita nisso, Aquiles? Você que desertou por não acreditar na justiça do seu querido exército? Não se pode virar um assassino, Juliana. Não se pode querer fazer justiça pelas próprias mãos. É claro que podemos. Eu sempre sei, Abedeu, e a justiça nunca que foi tão rápida. Eu tô achando essa guerra entre nós uma grande bestagem. Justiça não tem mesmo. Se nós não matar ele agora, Abedeu vai morrer só um pouco mais tarde. Cangaceiro, quando cai na mão de macaco, morre mesmo. Ou então fica bestado feito o Zagaia ficou nas tuas mãos, tenente. É minha besta, foi o sargento. Agora que a aliança acabou, não vou esperar a justiça pra me vingar, não. Eu me responsabilizo em levar Zé Bedil até as barras do tribunal. E vou levar também o sargento. Tenente, é mentira. Eu não fiz nada, tenente. Zagaia tá mentindo. Deixa eu dar cabo de Zé Bedil. E aí depois nós vai tudo embora. Antes de eu mato o sargento. Parem com isso. Parem. Então vocês libertam Jatobá. Se transformam em heróis. E agora querem se matar, é isso, se tira na época. Tô doido pra sangrar esse tal de borrego e entregar a cabeça dele pra tirana. Pelo amor de Deus, encarece tanta crueldade. Oh, gente, é melhor o senhor ficar fora disso, padre. Volta pra dentro da igreja, padre. Lá é mais seguro. Como o senhor não briga, é melhor o senhor voltar lá pra dentro. Nós vamos sangrar borrego. É, vamos conversar. A violência não resolve nada. Borrego, solta em janeiro e se entregue. Você está cercado, vamos conversar. Calma, calma, calma. Sou eu, calma. Nós temos cuidado, Terto. Ele está morrendo. Sei, cadê ligar? Não sei. O morreu retomou o depósito e manteve de janeiro como é bem. Aqui, pessoal. Gente, meu Deus, nós temos salvar de Janeiro. Já tem gente lá tentando salvar de Janeiro. Achei quem é que deixou o depósito desguarnecido. Ah, não podemos perder as armas. Temos de recuperar o depósito. O Terto, nós temos que salvar o Terto. Primeiro a gente tem que achar Edgar.
Só falta ele ter fugido logo agora que a cidade está cheia de ferido. Esse doutor, eu também estou querendo sacar. E onde é que está André? Ele está lutando contra o Borrego, com as Anias viúvas. E Zebedeu? Como é que fica, Zebedeu? Sangue ao pé de tirana. Ah, pois eu não acredito, Aquiles. Não acredito mesmo que Zebedeu pague por todos os seus crimes nessa justiça pobre. Eu juro que vai pagar a Juliana. Juro que vai. E juro também que vou garantir a vida de Zebedeu até o dia do julgamento. Essa decisão não pode ser só tua, Benito Aquiles. Não vê que ninguém aqui está a teu favor? E perto, gente. Eu tenho que procurar o doutor de Garras. Espere, Glauco. Nós temos sua pai de Janeira também. Nós dois fizemos uma corteira. Depois da queda de Zebedeu, você sai da cidade e eu tomo conta de Jatobá. Agora que Zebedeu foi preso, a cidade fica sob a minha responsabilidade, sob a responsabilidade do exército. Mas que exército, Tenente Aquiles. Tu não é um desertor, homem. Xê. Tirana, eu desertei para que a justiça fosse feita. E vou ser julgado por isso também. E assumo todos os meus atos. Tem que matar o cabrunco, Aquiles. Eu quero dizer que, como um repórter que vai escrever sobre tudo isso na capital, eu exijo que o Tenente Aquiles cumpra a lei e proteja a vida do prisioneiro. Se não fizer assim, eu vou denunciá-lo como cúmplice do assassinato de Zebedeu. A sua situação vai ficar insustentável, Tenente. Você está entendendo a minha situação, Tirana? Eu agora sou obrigado a representar a lei aqui em Jatobá. Bem, claro que eu gostaria de matar Zebedeu. De matar esse corno, filho de uma égua. Só que não posso. Até a gente concorda, Cris. Mas se Zebedeu não pagar pelos seus crimes, quem vai pagar vai ser você. Eu juro que te mato, Cris. Você vai aceitar essas coisas todas, Agaia. Você vai deixar vivo o homem que fez de tudo pelo Viaquenga? Você vai deixar a Juliana mandar em nós tudo, vai? Rapaz, nós temos que salvar de Janeira, Sucena. É isso que importa agora. E você não se importa com Janeira? A única coisa que importa agora, Juliana, é sangrar Zebedeu. E se eu pudesse, eu sangrava tudo mesmo. Vamos parar com essas brigas. Vamos cuidar dos feridos. É isso. O teto, gente. Vamos. E quem mais tá ferido? Zebedeu tá ferido. Você acha que nós vai cuidar de Zebedeu? Sucena tá certa. Nós temos que sangrar esse preste. Esse filho de uma égua tem que pagar por tudo que ele fez. E é hoje. Deixa eu arrancar a cabeça dele fora, Tirana. Eu te suplico. Ninguém vai cortar a cabeça do enviado fora, não. Ainda mais a quenga da Sucena. Levanta! Levanta! Larga ela! Larga ela! Ah, tu não me conhece não, macaco. Mas tu não me conhece mesmo. Não largo nada. E tu chega pra trás que eu quero passar. Todos dois. Porque senão eu vou estourar os miolos dela. Tira pra trás. Todos dois, porque senão eu vou estourar o miolo dela. Pensa, vem cá. Calma, Borrego, calma. Não! Baixa essa arma, baixa essa arma. Agora quem manda aqui é ele. É ele. E o seu peso pode ficar fazendo? Você me toca essa aí. Calma, Borrego, vamos negociar. Tu não tem negócio pra fazer uma cara. Eu não tenho negócio pra fazer uma cara. Não, eu saio. Tu não me conhece aí, cara. Desgraçado. Bom de Deus, parem com isso. Isso é uma estupidez. Baixem essas armas. Vocês são aliados. O inimigo está aqui, caído, derrotado. Vamos comemorar a vitória e cuidar dos feridos. Vamos deixar Zebedeu com os macacos. Sereno está certo. Os fardados vão esfolar ele, como sempre fizeram com os cangaceiros presos. Tu não queria libertar todo teu bandido, né? Tá todo mundo solto. O exército deve estar tá vindo aí. Vamos embora antes que nós vamos ter que brigar com eles por causa desse abedinho. É hora de fugir, Tirana.
O bando tá todo junto de novo. Zagaia já ficou bom. Vamos embora voltar pro nosso lugar, que é Caatinga, homem. Não tem que ir embora nada, não. Ainda mais agora que Zabedeu tá viva, que eu não vou mesmo. Eu vou é mostrar pra esse filho de uma mulher de vida torta quem é Caatinga. Melhor fugir e deixar esse cabra aí, tirando. Fala isso, porque tu não sofreu das mãos dele. Matei ele, Marta, antes de fugir. Pare com isso. Você tem que fugir antes do exército chegar. O capitão Cavalcante vai querer acabar com vocês. Vai querer matar vocês. A justiça agora em Jatobá é o tenente Aquiles. O tenente Aquiles. Pronto, acabou. É nóis que faz justiça. Pra poder seguir logo de uma vez, Terano. Olha aqui. Se tu não pagar pelos teus crimes, o teu amigo macaco, o tenente, vai pagar. Ele vai pagar pelos crimes, sim. Eu juro pra vocês que vai. Vale. Se tu não morrer com os tiros de Juliana, se tu fizer a besteira de continuar vivo, tu não cruza com eu, porque eu vou te cortar os bagos tudo inteirinho. E antes, pois, pega um bezerrinho manso e bota a mamar nas tuas partes. Pensando que é teta de vaca. Tá com mel e te jogo pra saúva. E a disposição te entrego pros meus cabos. Zagaia, tu pode furar um olho desse cabo, não pode? Boneta, tu fura o outro olho dele. Eu quero. E meia-noite, tu corta essa língua faladeira. Apoio, eu corto as mãos. E por aí vai. E se ainda assim tu continuar vivo, eu vou te matar cortando a tua cabeça e te mandando de presente pra Bahia. Tem que matar agora, tirana. E antes do exército chegar. Já tá decidido, pessoal. Nós vai tudo, senhor. Chegamos agora. Vamos levar a ZBD pra casa do outro lugar. É. Vai. É. Tenha sorte de matar essa rainha de festa. Poxa, essa mulher vai ter dúvida. Deixa pra lá, Tirana. Essa mulher não tem pra onde fugir. Apoio pra ver como é que o teto tá. Com baioneta. Pouco, você vai assistir a um encontro histórico. Gilberto Barros reúne as maiores vozes de todos os tempos. Daqui a pouco, no Boa Noite Brasil. Músicas de Fernanda Porto e Felipe Dilon. Neste domingo, às 16h, programa Raul Gil. Jandira, você se machucou, você tá bem? O que foi? Vai abraçar tua Rosário, vá. Ou melhor, vai abraçar a Rosário, doutor Edgar. Tu nunca mais encosta a mão em mim, André. Pois até prefiro a mão de borrego. É, Venança. Por onde que você tá chorando? Zé Bideu não se acabou já? Ou você tá chorando porque tá triste ou porque tá feliz? Não tem pra onde ir, não, Lustosinha. Se
Se Dona Glinda tivesse viva, ela deixava eu ficar aqui no bordel, mesmo sem ser quenga. Mas agora ela morreu e eu não tenho pra onde ir, não. Oh, gente, papai, não se aperrei, não, vice. Se aperrei, não, Vanessa. Pro modo que nós vai dar um jeito. Eu não quero ver você chorando. Não, só quieta. Só quieta. Eu vou te levar pra Palmeira e você vai morar comigo. Mas eu não vou, é mesmo. Ô, gente, tá com a molesta? A Vanessa. Não, Vanessa. Ela quer me matar. Ela jurou que queria me matar. Vanessa, você não precisa mais fugir de mim. Eu quero lhe ajudar. Depois de tudo que você sofreu, depois de tudo que eu vi aqui no Jatobá, eu tenho certeza que você não teve culpa de nada do que aconteceu. Você só foi mais uma vítima, minha filha, na mão de Honorato Pérez. Você não tá escutando? Antes eu fui cruzar com Dona Olivia. Pronto, agora eu sozinha atrás. Eu quero lhe ajudar, filha. É mentira! É mentira dela, Lustosinha. Ela quer me levar pra Palmeirinho pra quando chegar lá me mandar o Jagos me matar. Preste atenção. É uma nova vida, é um novo momento. Zé Bedeu foi preso. Honorato morreu. E a minha filha foi liberta. Eu quero lhe ajudar, Vina. Papai, não tá escutando? Não tá escutando? Não tá escutando, Dona Olivia? Antes vamos cruzear com ela, vamos? É mentira, Listosinha. Eu prefiro acreditar em Zé Bedeu do que nela. Pelo menos nunca Zé Bedeu nunca me fez mal. Como ele fez? Ele tava me ameaçando de morte ainda agora. Gina! Papai, não tá escutando, Dona Olivia? Ô, gente, apoio, não fique se aperreando, não. Apoio, Dona Olivia, quer ajudar você? Eu tô lhe pedindo perdão. Perdão? Eu sei que eu fui má, eu sei que eu fui vingativa, eu sei que fui dura com você, mas agora é outra hora, outro momento. Venha, eu tô lhe pedindo perdão. Para ela, venha. Acabou Zé Bedeu, acabou a tirania de Zé Bedeu. Mas ainda tem muita coisa para fazer nessa minha cidade. Os Zetos pode chegar. É mamiola nós ir se mandando, sabe? Se não, nós vai, é tudo preso, meus homens. Achei. Será que não é isso que o tenente tá querendo? Poxa, Tirana. Agora não. Mas se você insistir em permanecer no cangaço e continuar sendo fora da lei, aí sou obrigado a lutar para te prender, homem. Mas agora, se o exército entrar nesse momento, eu não vou poder te prender, porque quem vai ser preso sou eu. Capitão Cavalcante deve ter mais vontade de prender a mim do que a você. Tu vai mesmo ser preso, é? Vou sim, homem. Com certeza. Então, se pro modo, por que tu não foge? Por que é que tu não fica no cangaço com nós? O cangaço está no fim, Tirana. Não serve como instrumento de justiça. É só vingança, homem. É de Dinda. Oxi. Tá lá dentro, Frei. Oxente. O que foi? Só o Bata Perdino zanzando com o Zé Bedeu pela praça. Chegou a hora deles tirar uma casquinha, não é? Soldado César, vem cá. O senhor avisa os soldados que a casa de cá fica ali. Lá. Ai, eu vou morrer! Ai, eu vou morrer! Eu vou morrer! Ai, eu vou morrer! Que o senhor, meu Deusinho, dê paz a essa alminha tão lutadora, tão corajosa, que brigou tanto pra acabar com esse capeta de nome Zé Bedeu. Leva essa alminha e, por favor, não tira mais os olhos daqui de Jatobá nunca mais. Amém. Vamos levar a Dinda lá para a igreja. Não, Fredo, não. Vamos ver lá a Dinda aqui. Eu acho que aqui é a casa dela. É, aqui é o lugar dela, Frei. Por favor, Fredo, aqui. Eu também acho, aqui, ó. Olha, vocês têm uma certa razão, mas é que a gente queria rezar com todos os nossos mortos juntos.
Nós vamos levar também o corpo do Dona Nevinha. Todos os que morreram nessa batalha para libertar Jatobá são todos nossos heróis. Concordo com o Frei Dodô. Eu acho que as duas têm que ser veladas juntas na igreja. Bom, eu vou ver se Tetê e Dzaneira estão carecendo de alguma coisa. Isso, minha filha, vá. Vá e ajude as pobres orfanzinhas, vá. Eu vou até a casa de Tetê e Dzaneira saber se elas estão carecendo de alguma coisa. Eu quero agradecer por você ter confiado. Tira a mão dela, macaco. Não seja estúpido, Piranha. Eu quero agradecer a ela pela confiança que ela teve em nós. E por ter arriscado a vida por Jatobá. Olha, homem. Você não misture as coisas. Mas é isso que eu não estou querendo mesmo, sabe? O tenente se esqueceu que Juliana não faz parte da aliança. Então, pois parem vocês dois. Vocês mal ganharam uma guerra, já querem começar outra? Certo. Juliana tem razão. Apesar da cidade estar caindo aos pedaços, a hora é de comemorar. Nós temos que dividir os louros da vitória. Juliana é minha mulher. E eu não a divido com ninguém. Olha aqui, homem. Que eu não quero mais tocar nesse assunto com você. Juliana Desmanada é uma grande companheira de luta. Ela confiou numa aliança que tinha tudo para não dar certo. Portanto, você, dê graças a Deus por ter dado certo e derrotar Zebedeu. Entendo muito bem o que a gente está querendo dizer. Eu também, quando soube dessa aliança, eu achei que não fosse muito longe. Mas ainda bem que a gente se juntou e Isabel não pôde destruir a gente. O que eu estou achando, Juliana, é que tu está concordando por demais com esse tenente e com as coisas que ele está falando. E eu não gosto nada disso, não sabe? Não, mas não importa com quem eu concordo, se é com você ou com aqueles, ou seja lá quem for. O que importa é que eu concordo com o que eu acho certo. E no momento eu acho certo que é melhor para todo mundo. Juliana, você me desculpe. Eu não queria ter criado problemas. Mas parece que esses problemas foram criados contra a minha vontade. Você não tem do que se desculpar, Aquiles. Terana, acho melhor a gente ir para casa do Nevinha. Eles podem estar carecendo a gente lá. Minha licença. Você que meu coração esperou esse tempo todo aqui em Jatobá. E você está aqui, Terana. Por favor, não estrague esse momento.